Pronto, perfeito, Rafael. Mais uma vez, agradecer aí pela sua disponibilidade, certo? A gente está fazendo essa atividade aqui da nossa cadeira de inovação e a gente separou algumas perguntinhas, né, para poder ter realmente essa noção a respeito de como é essa relação entre a Alemanha e o Brasil, principalmente nas oportunidades que são disponibilizadas, principalmente para os estudantes, pesquisadores, né, o intercâmbio como um todo. E aí, inicialmente, a gente queria te conhecer um pouco, né, conhecer um pouco a respeito das suas atribuições. A gente fez até uma pesquisa ali pelo escavador para poder compreender melhor quem era Rafael Freitas. Eu consegui identificar que você era biomédico de formação, né, também possui mestrado na área e doutorado também na área. E aí eu queria, assim, pudesse só comentar um pouco a respeito dessa sua trajetória acadêmica, Rafael. Tá bom, bom dia. Então, eu sou biomédico de formação e com mestrado em tecnologias energéticas nucleares e doutorado em inovação terapêutica pela UFPE. Eu fiz tudo pela UFPE e atualmente eu me encontro licenciado na Universidade de Pernambuco e eu passei 2 anos fazendo pesquisa na Alemanha, de 2017 a 2019. Existe um programa brasileiro de cooperação. Até então, na época, era o único que a Alemanha tinha nessa relação bilateral que existia com o Brasil, que era uma relação com a Fundação Alexander von Humboldt, e a CAPES, né? Então, era uma relação bilateral na qual a CAPES fazia um aporte financeiro também, né? E a Alexander von Humboldt também fazia esse aporte financeiro e abriam 10 bolsas de pesquisa para o Brasil, né? Para aplicar. Então, no final de 2016, abriu a chamada, teve o call, e aí eu apliquei e acabei que fui contemplado no final de dezembro com essa bolsa de pós-doutorado, né? É importante ressaltar que a bolsa é um fator muito importante para o pesquisador fazer pesquisa fora do país, porque, do contrário, ele não tem uma série de recursos legais que dão proteção para o estudante no estrangeiro, né? Como seguro saúde, com vários outros seguros. Então, isso tudo fica coberto pela bolsa, né? Você não tem que se preocupar com essas questões, né? Na verdade, até a pesquisa não existe, porque eles não te aceitam na universidade. Então, na universidade, eles não vão te aceitar, pelo menos na minha área, porque você trabalha geralmente com biotecnologia, com patógenos, com agentes infecciosos. Então, existe um custo de seguros de vida também, que você está dentro de um laboratório, se acontecer alguma coisa contigo, a instituição vai ter que cobrir. Então, quando existe esse aporte das bolsas, geralmente existe essa comunicação. E Mas essa é isso, segurança, cara. seria essa uma segurança a mais, né, que o próprio país que está lhe recebendo e a instituição, né, que está lhe recebendo fornece e também se atribui, né, com segurança. Nesse momento, Rafael, que você chega na Alemanha, aquela pergunta clássica, o maior desafio realmente foi a questão do idioma ou você já tinha uma boa noção de alemão? Assim, quais foram as dificuldades iniciais que você sentiu? Foi cultural de fato ou realmente foi outro aspecto, foi diferente? Então, a Alemanha é um país que te acolhe, né? Eu acho que, assim, eu tenho uma relação muito boa ainda com a Alemanha, é um país que te acolhe. Eu tinha alguma noção de alemão quando eu fui, então não viajei completamente sem uma noção de alemão. Você está indo para um país, então você não tem como exigir que as pessoas falem uma outra língua que você não fala. Falem, por exemplo, que você fala inglês com elas, então você não tem como. Mas muitas pessoas falam inglês, então eu acho que a língua ainda é uma barreira, né? Eu acho que ainda é uma barreira para integração, como em qualquer outro lugar, como em qualquer outro país. Se você não fala a língua, você vai ter dificuldade, né? Mas tem uma série de outros aspectos também, que é a integração também passa por você fazer conexões, né? Você ter um vínculo
social, você criar esse vínculo social. Então, eu acho que minha experiência da Alemanha foi uma experiência no sentido de eu acabei criando alguns vínculos sociais no instituto que foram muito bons, assim, me ajudaram muito nesse processo de integração que geralmente dura um ano, né? Então, você passa por esse ano, então você, depois do primeiro ano, você está melhor assentado naquele lugar, né? Perfeito, perfeito. Então, assim, muitas das vezes, como você comentou, né, são algumas barreiras ainda que aos poucos precisam ainda ser vencidas, né? E que nem você falou, passar um ano às vezes já dá até uma maior segurança das pessoas, tanto de lhe receber como da adaptação como um todo no país, né? E assim, pegando um gancho, Rafael, a respeito disso, a gente queria entender um pouco melhor, assim, da tua vivência lá. Quais foram os pontos da parte de inovação, de pesquisa, que você acha que poderia servir assim como, até como benchmarking, né? Como melhorias que poderiam ser trazidas aqui para o Brasil, né? E que elas poderiam caber aqui tanto na parte de pesquisa como na parte de inovação nessa tua experiência? Questão da cultura, né, da inovação da Alemanha, o que realmente, que elementos a gente poderia pegar, certo, que é desenvolvido lá e que a gente poderia, aqui no Brasil, nas nossas fundações, nosso instituto de pesquisa, nossas universidades, tentar adaptar e fazer com que a inovação, a pesquisa, ela também tivesse um avanço, certo, aqui. Nossa, tem vários aspectos assim que a gente poderia ficar conversando bastante sobre isso, que são bem interessantes. Assim, eu vou ver um pouco da história da Alemanha, mas eu acho que se vocês olharam pelo meu currículo Lattes, eu passei também por outros locais, por outras universidades que dão também uma certa bagagem assim de conhecimento de como é que funciona essa ciência que é feita nos outros países, né? Então, eu acho que a gente ainda tem muita dificuldade no Brasil, uma coisa que eu sinto muita falta, que é um choque cultural do retorno também, né? Tem esse período, passei na Alemanha, eu retornei para a universidade, mas eu acho que a estrutura de pesquisa como um todo, o aporte financeiro não é tudo. Eu acredito que o aporte financeiro é uma boa parte, nessa área de saúde, de inovação em saúde, o aporte financeiro é importante ter fundos para permitir com que a gente consiga ter gente trabalhando motivada no laboratório e Perfeito. não querendo sair do laboratório e procurar outras coisas para fazer. Tem uma outra coisa que é muito importante. Quando a gente trabalha no laboratório, a gente precisa que a gente consiga comprar materiais para trabalhar no laboratório, mas que esses materiais eles cheguem com um tempo hábil, né, para a gente fazer aquela pesquisa. Então, se eu preciso fazer um, a gente está vivendo a tecnologia da era da vacina de RNA, né? Eu estava lendo ontem na revista Science e a gente agora vai entrar numa outra fase do RNA agora. Então, por exemplo, na vacina de COVID da BioNTech, a gente tinha um RNA que era uma fita simples, e agora a chave do sucesso agora é fazer um anel de RNA, porque esse anel é mais estável, então já estão começando teste com várias vacinas. Então, isso é preciso que chegue na bancada no laboratório, eu preciso fazer um teste, um experimento com 3, 4 dias, 5 dias. Então, no Brasil existe esse entrave, eu acho que é um entrave enorme para a inovação. Porque você solicita um material e o material vai chegar com 2, 3 meses depois. 2, 3 meses depois, isso já está ultrapassado, você já perdeu o tempo, você já perdeu o fio da meada do que você estava pesquisando, né? Então, eu acho que isso é um entrave muito grande à inovação, é essa facilidade do aporte financeiro. Uma outra limitação que eu acho muito grande à inovação. E quando eu estou falando de inovação na universidade, né? Não estou Perfeito. falando de inovação na indústria ainda. Mas na universidade, por exemplo, a gente ter sistemas que consigam gerir projetos de pesquisa, né? Então, eu acho que isso é um fator muito limitante, que quando você sai do Brasil, você percebe que isso é feito de uma outra maneira, né? Então você vai para um laboratório, então vai existir uma pessoa encarregada de projetos
Então, aquele pesquisador, aquele professor, ele vai se dedicar a ser o cara naquela área dele, a sentar e ler o máximo possível na área dele para ser o melhor e Perfeito. escrever projeto, ganhar o recurso. Mas administrar o recurso, geralmente isso fica nas mãos de uma pessoa capacitada para isso, uma secretária com a capacitação específica para gerir projetos, gerir as bolsas. Então você lida com tudo isso. Geralmente você tem um sistema, a gente tem um sistema que você entra no laboratório e eu faço a compra, mas a compra é uma compra simples. Eu preciso comprar tal reagente para fazer tal experimento. Eu entro lá, eu vou ter um perfil, boto a conta e pronto. E esse sistema vai ser enviado para a secretária. Então, a secretária que vai lidar com a empresa, que vai fazer a compra e tudo isso no dia a dia dela. Então, eu acho que são camadas de entraves, né, que eu acho que limitam um pouco a Entendi. inovação para a gente nesse aspecto. Aqui o pesquisador brasileiro acaba sendo polivalente, né? Tendo que fazer de tudo um pouco e muitas vezes esbarrando nessas dificuldades legais. É, eu sou servidor público, eu sei que muitas vezes a gente acaba nessa ânsia de tentar dar transparência e dar efetividade ao recurso público, a gente acaba engessando, acaba tendo um efeito inverso. E na pesquisa, como você bem colocou, isso acaba sendo prejudicial, né? Tempo acaba sendo perdido e muitas coisas acabam deixando de serem produzidas a contento naquele momento por essas entraves legais que a gente acaba criando, muitas vezes com boa vontade, só que acaba tendo uma distorção daquela ideia inicial. Perfeito. E até as ferramentas que são disponibilizadas, né, Rafael? Você até bem citou. Então, muitas das vezes você citou aí a questão da pesquisa do RNA e desses novos testes que estão sendo realizados. Então, muitas das vezes tem uma pessoa extremamente capacitada que ela está disposta, mas ela não tem as ferramentas necessárias no tempo hábil para poder executar aquilo que ela está propondo, aquilo que ela tem a intenção de fazer e que poderia ter uma contribuição enorme para a ciência. Então, assim, são as Justamente, Alan. ferramentas Isso. disponíveis. E acaba muitas vezes ela tendo essas dificuldades aqui no país, ela tendo realmente que ir para fora para tentar fazer com que esse processo, né, de pesquisa dela fosse otimizado. Que aí vem um outro questionamento nosso. É, como no período que você passou na Alemanha e nos demais países também, de uma forma geral, que você já atuou, como você vê a percepção dos pesquisadores locais em relação aos brasileiros que vão desenvolver suas atividades lá? A gente tem uma boa imagem ou o pessoal tem um certo receio em Um pé relação atrás em relação. a abrir as portas para que brasileiros se insiram naquele ciclo de pesquisa? Ou isso varia também de acordo com a área? Como é que tu percebeu isso? Nunca tive esse. Eu nunca senti isso, dessa reação, sabe, específica, porque eu acho que é um outro ponto. Quando a gente está no Brasil, a gente acaba tendo pouco contato, né? A gente não é tão internacional, né? Então acaba que quando a gente sai, então a gente vai para um instituto, então você vai para o instituto que você vai lidar com pessoas de pelo menos 20, 25 nacionalidades diferentes. Então eu acho que não tem tempo para esse pensamento. E talvez a Alemanha, se fala muito do alemão, né? Tem essa visão Ele é de muito ser um objetivo, o cara. alemão, né? Eles são muito objetivos, eles são muito pragmáticos. Então ele não se dá tempo, ele não perde tempo pensando em A, B, C, D ou E. Ele perde tempo Já vai no pensando ponto. como é que a gente vai fazer isso, como é que você vai efetivar isso e o que é que eu preciso para fazer isso. Então, eu acho que é uma coisa que eu sempre falo para as pessoas quando vão fazer pesquisa fora, se planeja. Conversa com o pesquisador antes de tu entrar no avião, deixa tudo acertado, tem tudo, todo o material que tu precisa para fazer tua pesquisa, toda a infraestrutura que tu precisa para fazer tua pesquisa, porque eu acho que acaba que talvez é uma entrave que a gente tem também, mas a gente é latino, né? Tem uma coisa mais da emoção e tal, mas eu sempre falo para as pessoas: sejam um pouco mais pragmáticas, porque as pessoas aqui, elas vão ser mais pragmáticas, elas vão pensar mais num.
E isso acaba sendo até assim, a pessoa pode até se sentir como se não estivesse sendo bem recebida, que nem você bem falou, né, Rafael? Que a gente já é um pouco mais caloroso, né? A gente já tem aquele momento mais de vamos conhecer, de onde você é, quais são suas experiências. Então a gente acaba achando que a pessoa não está querendo ter uma conversa, né? Mas assim, são culturas diferentes. Né? São pessoas que lidam com aquela situação totalmente diferente. E assim, aproveitando até esse assunto a respeito desse entrave e como as pessoas recebem, né? Eu queria entender um pouco, nessa tua experiência lá no país, como você conseguiu identificar essa parte do mercado alemão e como as startups, principalmente na sua área, na área da saúde, né? Como um todo, como é que estava esse fomento desse mercado, né? A gente percebe, algumas notícias que chegam aqui no Brasil, né, como a Alemanha ela está com dificuldades de profissionais na área de saúde, De né, saúde como um todo. e na parte da tecnologia voltada à saúde como um todo, né, tipo, à medida que a população envelhece, né, que a cada dia mais tem um grupo de alemães que demandam cuidados médicos, e a Alemanha ela não está conseguindo suprir toda essa demanda. Tem uma previsão que em 2030, cerca de 5 milhões de alemães vão precisar de cuidados médicos, do mais simples até cuidados mais avançados. Então, aí, nesse período que você passou lá e atualmente, como você percebe, realmente, o foco na Alemanha está sendo incrementar pesquisas na área de saúde, porque a gente sabe que a Alemanha é muito forte na área automotiva, na área química, e essa questão de saúde está tendo, por parte do governo alemão, ou da indústria alemã, esse reforço, esse engajamento na pesquisa, tu percebeu isso também? Então, é interessante essa pergunta. Eu acho que tem quando a gente fala de inovação, né? Eu acho que tem um fomento muito grande para inovação na empresa, né? Os institutos, a Alemanha tem cinco classes diferentes de institutos de pesquisa, que eles chamam, né? Então, por exemplo, tem os institutos Max Planck, que é o que a gente mais escuta, mas tem outros institutos. E eles têm um grupo de institutos que são institutos de parcerias público-privadas, que são os institutos Fraunhofer. Então, esses institutos Fraunhofer, obrigatoriamente, são pesquisas que são desenvolvidas em parceria com empresas, né? Na área de saúde tem muita pesquisa, depende da região que você está na Alemanha, né? Então, eu acho que tem muita indústria de inovação, sobretudo na área da Bavária, né? Quando eu fui, então a área da Bavária é a área do sul. Quando eu fui para a Alemanha, eu fiquei no norte. No norte eu fiquei na segunda maior cidade da Alemanha, Hamburgo, depois de Berlim. É uma cidade tem muita empresa, tem muita indústria também na área, né? Mas eu acredito que indústria de inovação, assim, o hub maior de biotecnologia da Alemanha, ela gira em torno da região de Munique, da região de Bavária, se eu não me engano, salvo engano, é um dos maiores da Europa, né? Que é uma área que eu não me enveredei por indústria. Então, assim, é um fator limitante meu para falar, mas tem muito investimento. Ainda a Europa ainda tem um pouco de entrave para inovação quando você compara com outras realidades, como por exemplo os Estados Unidos. Então acho que os Estados Unidos têm uma flexibilidade maior nas coisas, as coisas o essa burocracia ela anda um pouco mais rápida, apesar de ter um pragmatismo enorme da Alemanha. A Alemanha é extremamente burocrática também, é um país extremamente burocrático, é um país que tem uma flexibilidade, mas não tem uma flexibilidade tão grande. As pessoas as coisas são um pouco engessadas, eu acho, assim, a minha visão que eu tenho, né? Tem muita coisa que é muita coisa engessada que precisa mudar. Quando você fala de que precisa de muito profissional de nível superior, a gente tem que sempre ver com os olhos bem críticos, né? Eu acho que é um país que poderia e tem recurso para investir na formação de pessoal, mas por alguns fatores talvez não invista em recurso pessoal, e aí sempre fica recaindo no fator necessidade de pessoas vindo de fora para trabalhar no país.
E aí sempre fica a pergunta: será que eles pagam um valor razoável? Como é esse salário? Será que esse salário dá para viver bem? Então, eu acho que são perguntas que as pessoas têm que se fazer, né? Então, essa coisa da formação profissional tem que ser vista com olhos bem críticos, assim, porque é um país que eu acho que carece de ter mais formação profissional, né? Então, se eles estão precisando de mais médico, de mais profissional de saúde, por que que eles não investem em formação de pessoas lá, né? Então, a gente tem dados que chegam aqui da Europa de vários imigrantes sírios que chegaram em 2016, 2017, e que continuam desempregados, né? Muita gente ainda desempregada sem conseguir formação profissional lá, em falar a língua, né? Eles ofereceram um curso de alemão, mas não consegue se integrar direito, porque ainda vive de auxílio de recurso do Estado e não consegue empregabilidade e não tem formação, na Qualificação para área, né? assumir as Então, vagas, né? eles se beneficiam muito dessa coisa de, vamos pegar o profissional já formado e oferecer um salário e vem morar na Alemanha. A gente vai, fazer um visto novo agora, né? Entendi. Então, eu acho que tem alguns fatores limitados. Você fala, por exemplo, de inovação, né? Em várias outras áreas agora, e está se falando muito de mudança climática, né? Se investiu, como você falou, é um país que investiu sempre no carro, né? Em vender carro, sempre a imagem é o país que tem as autobahns, né? Que é as rodovias, né? Que o carro vai se embora. Mas e o trem, né? O trem é terrível, um sistema de trem que é muito ruim, né? Então é muita gente. Imagina, se a gente for comparar com no nosso Brasil, é um país do tamanho da Bahia com 82 milhões de pessoas. Então, para se movimentar, imagina. Você querer ir para cima e para baixo e os trens tudo lotado, atraso. Então, é complicado. E agora eles estão lutando para querer ter mais ferrovia, ter mais mobilidade e ser livre do CO2. Então, tem alguns fatores complicadores da Alemanha também, mas ainda assim é um país muito acolhedor para fazer pesquisa, muita pesquisa, inovação, muito artigo na área. Então, é um país extremamente competitivo nessa área. A gente viu alguns dados sobre a questão de inovação, que de fato até o próprio Banco Mundial e instituições concebem a Alemanha como sendo mais inovador, na maior parte das áreas, embora tenha algumas que de fato eles têm essa dificuldade, como você colocou. Então, eu acho que provavelmente muitas dessas áreas que eles têm dificuldade, ao invés de eles tentarem investir agora, fica mais prático tentar pular uma etapa trazendo pessoas qualificadas já fora, né? Tanto que na área de saúde a gente viu algumas entrevistas, conversou com algumas pessoas durante essa pesquisa que ele está fazendo, que eles colocam que realmente eles têm olhos especiais para a área de saúde no Brasil, porque eles veem a qualificação na área de saúde aqui como sendo interessante, como sendo uma formação boa para o que eles estão demandando na realidade deles, né? E como é que a gente sempre conversa? Sempre também tem objetivos econômicos por trás, né? Então a gente precisa ver quais são as prioridades que o país está colocando para o futuro. Essa substituição de matriz energética, como você colocou, a Alemanha durante muito tempo foi conhecida pelo carvão, né? As grandes indústrias, certo? E agora não, agora vamos para economia Energia verde, energia limpa, né? verde, hidrogênio. São demandas, são culturas que vão sendo alteradas de acordo com as necessidades, certo? Regionais, locais, nacionais, internacionais, que vão surgindo. Mas, em essência, a gente conseguiu linkar os pontos principais que a gente queria, certo? Para essa atividade que nós estamos desenvolvendo. A gente te agradece muito, Rafael. Como você colocou, a gente, se fosse para pincelar cada um desses aspectos, a gente iria passar Horas bastante aqui. tempo aqui, porque cada coisinha que você fala, você já consegue puxar uma linha, isso aqui, certo? Mas aí seriam conversas para outras oportunidades, certo? Outras atividades que a gente venha a desenvolver, certo? Que venhamos a ter contato. E muito obrigado, mais uma vez a gente te agradece.
Vai estar disponível no nosso site aqui da UPE, provavelmente, essa palestra. O professor vai definir como vai ser essa postagem, que é a sua casa, né, também. Você está afastado na sua casa Tá também, então servindo. estamos todos aqui em casa, vamos colocar assim, e tratando de um assunto que é prioritário hoje, né? Não só na Alemanha, mas no Brasil, que é inovação, que é gestão, que é como a gente direcionar isso para a nossa realidade, para a melhoria da nossa realidade, principalmente no caso brasileiros, que a gente tem tantas carências, né? E assim, como Sim. você bem colocou, né, Rafael, para que a gente não pinte a Alemanha como um exemplo perfeito de como se seguir, né? Você bem trouxe aí, Sim. a gente precisa ter esse filtro para poder compreender quais são os pontos positivos e como a gente pode adaptar para a nossa realidade brasileira, Isso. né? E quais são os pontos negativos ou pontos de melhoria, né? Melhor dizendo, que a gente pode identificar e até para evitar que a gente cometa. Então, é uma forma de compreender e saber filtrar como é que a gente pode captar e como a gente pode adaptar para a nossa realidade brasileira, né? É, assim, só para finalizar, mas eu acho que isso é um ponto-chave, assim, que você levantaram agora no final, de que a gente, quando a gente sai do Brasil, né, a gente sempre vai ser um imigrante, a gente tá se beneficiando, tá aprendendo, tá vendo como eles fazem e tal, e tem que se adaptar meio que na cultura, né, e aí, como você falou, é o olhar crítico, né, é a visão crítica de ver o que é bom e ver o que você pode fazer diferente, né? Então eu sempre falo para as pessoas, por onde eu passo, assim, tem coisas boas e tem coisas que podem ser melhoradas, né? Então, por exemplo, quando você fala da Alemanha, essa coisa da flexibilidade, né? Então tem muita coisa que a gente sente falta, que é essa flexibilidade que a gente tem, essa maleabilidade. E um outro ponto que, assim, a gente tem que ressaltar no nosso Brasil e que do nosso povo, que é a criatividade, Com né? Então, eu certeza. acho que uma mente criativa é muito importante para fazer pesquisa. Então, isso sempre vai ser visto com bons olhos, né? Uma mente criativa, uma mente que tem ideias. E não é só a questão de, às vezes tem gente que pensa na minha área que é você trabalhar no laboratório e fazer muita coisa, mas tem que trabalhar, certo, mas tem que trabalhar de uma forma inteligente, né? Com Você certeza, tem sim, com ideias certeza. e não adianta você. Às vezes tem pessoas que pensam que você tem que passar a semana e passar 80 horas trabalhando naquilo e espera aí, calma, Calma. você tem que trabalhar de forma inteligente. Inteligente. Aproveitar melhor o tempo, né? É Gestão de tempo, né? muito. Gestão de tempo. Muito tempo era da sua leitura, de pegar bagagem e ter ideia do que você vai fazer. Que é assim Perfeito. que você vai. Seguinte. Enfim. Muito obrigado. Eu te Bom, muito agradeço, viu, obrigado. Rafael? Tenha um ótimo Valeu. Tá dia. bom, Boa estado, boas tá pesquisas bom. onde você estiver, tá certo? Tá Até uma bom, próxima obrigado. oportunidade. Valeu, até Tá bom, mais. obrigado. Tchau, tchau. Boa Tchau, sorte. amigo. Amigo. Todos nós.